Bom dia, meus amigos, seguidores, inscritos no meu canal. Eu queria mostrar para vocês agora uma dúvida que meus amigos e os inscritos do canal tiveram dúvidas. Questão é o quanto longe você consegue controlar o Google Home Mini. Estou aqui na minha sacada, o sistema de cortina, e o Google Home Mini está aqui na sala. Então eu vou dar um comando agora. Ei, Google, liga a cortina para baixo. Então tem uma boa distância da sacada até o Google Home Mini, né? E ele está fazendo o procedimento. Agora eu vou ficar mais longe para ver se funciona bem. Ele bloqueia bem, só que teria que colocar um pouquinho no canto também para ficar melhor. Ei, Google, liga a cortina para cima. Não precisa falar muito alto também. Quem quiser também, eu sou representante da Ambiente G3, cortinas automatizadas. É só entrar em contato comigo que a gente faz o orçamento. E vamos agora, mais um teste. Ei, Google, toca a Lock. Ei, Google, mais volume. Ei, Google, mais volume. Valeu, pessoal.